We'll tell this not where a shipwright would be, but they're not from here now. Come on! Then come up with the W! Ei, é peste! Fudeu! Eles vão fugir de você! Sim, ouvi dizer que chamava todos. Tempos grandes estes em que um espanhol pode andar a passear com o confesso e não se faz de terra. We'll tell this got where a ship right with me. They'll not come near them. Come on! Then come up with the W! É que nos faz ganhar disciplina. Um convés deve ser organizado e tão limpo como o rabo de uma baleia. Por isso é por rancor que o capitão nos coloca a esfregá-lo. É senso comum.